Fala, rapaziada. Beleza, Miguel aqui, trazendo pra vocês mais vídeo. Então, galera, tô trazendo aqui o Motovlog Brasil, daqui a parte 1. Então, hoje, né, hoje eu vou pegar... Não, eu já peguei a do meu amigo Lee. Aí eu peguei a Teneré, a moto que ele me emprestou, mas só que ele foi viajar de carro, né? Deixa eu pular daqui. Ai! Aqui ela ele pediu pra eu colocar os negócios nela. A frente, a rabeta, trocar de escape. Esse escape tá fazendo muito barulho. Tá incomodando as pessoas. Ai, descrita. Ai, minha perna. Segura o grosso. Que nem não vira, caralho. Já que ele pediu pra eu trocar de escapamento, vou colocar. Primeiro vou colocar a frente. Adorado, cara. Vou deixar uma... Ah, não, doido. Caralho, posso nem trocar o negócio aqui. Ei, que bug que tem. Ó, galera, se inscreva no canal aí. Não. Ai, que perereca. Abre essa bosta aí. Você corre na frente da delegacia, doido. Tô achando que aqui é o que segura. Eu tirei esse mapa aqui. Tá me incomodando? Caralho. Minha irmã atrapalha aqui, doido. Deixa minha moto aqui mesmo. Vou deixar em qualquer lugar que eu achar aí, doido. Porque pra eu chegar até em casa vai demorar. Ai, perereca. O Peter de dourado ficou muito foda. Deixa eu aqui em algum lugar. Tem nada pra fazer. Eu vou dar um passeio na moto aqui. Aproveitar que meu colega não tá aqui, né? Vou dar um passeado aqui.
prender, eu tô nem não vai ficar assim mesmo. Senão depois eu venho e pago aqui. Porque ninguém merece ficar preso na moto aqui. Olha o grau. Seguro. Galera, eu vou deixar a moto aqui, ó. Deixa aqui atrás, porque essa moto tá procurando pela polícia, e senão nós fode. Senão nós tá fodido. Ou acho que eu posso deixar ela aqui. Eu vou deixar ela ali, que é mais melhor do que ali. Senão as polícias vão ver e vai. Vou dar uma bosta de tamanho de uma bosta de elefante. Galera, eu coloquei meu celular aqui. Ai, nossa senhora. Eu vou deixar no campo de futebol mesmo, tô nem não. Vou deixar aqui, ó. No meio. No meio do campo. Falou, galera.